Olá meus queridos Padawan's, como vocês estão? Estamos voltando aqui para mais uma aula de Xamarin Forms. Hoje nós vamos implantar o código de gravação. Nós vamos registrar os nossos contatos. Porém, nós não vamos testar o código nessa aula. Por quê? Porque ainda estamos construindo a interface e nós não temos ainda os campos para poder escrever, criar o botão de salvar e esses detalhes. Então nós vamos deixar o nosso código pronto, mas Assim que a gente terminar a interface, a gente vai conseguir testar. Então é importante que você assista essas aulas em sequência, porque a aula de hoje, por exemplo, é, já pressupõe que você já fez uma conexão com o banco de dados do Firebase. Se você não fez isso, tenta começar por essa aula que está aparecendo na tela. Ok? Então vamos lá. Hoje nós vamos criar um código para poder registrar os usuários. Então nós temos a classe chamada Contatos, que criamos na última aula, que é essa classe aqui, onde tem todos os campos que eu quero registrar no meu banco de dados. Eu tenho a classe Serviços, que é a classe que eu estava na tela anterior, que nós vamos começar a trabalhar com é, o nosso código, que é essa classe aqui. Então, eu vou abrir um espaço aqui dentro de Public Class Serviço, nós já tínhamos começado a trabalhar na última aula, na aula anterior a essa. Eu vou abrir um espaço, corri um pouquinho a tela aqui para facilitar a edição. E nós vamos criar uma tarefa. Essa tarefa vai ser pública, um método no caso, vai ser assíncrono, então vai ser async. Então, vou escrever aqui: ó, Public Async. E vai ser uma tarefa, como eu já tinha adiantado. Então vou escrever aqui: task. Eu vou abrir aqui o sinal de menor que, menor que maior que. E eu quero que o task retorne algum resultado. O resultado que eu quero que ele retorne é que seja verdadeiro ou falso, que ele diga que se houve sucesso ou não, porque o método de escrita vai ficar dentro dele. Então ele vai retornar para o nosso outro código se ele conseguiu ou não terminar o método. Tá? É, com a soma das duas aulas você vai entender melhor. Então, me acompanhe caso você não esteja entendendo ainda ou se esse for o primeiro vídeo do canal que você está vendo sobre o assunto. Então, aqui dentro de maior que menor que, eu boto bool desse jeito aqui para indicar que é booleano. Eu aperto espaço e agora eu vou dizer o nome do método que vai se chamar registra contato para a gente poder achar com facilidade depois. Ok? Eu vou abrir um parênteses aqui eu vou especificar as variáveis, OK? Então, a primeira variável vai ser string nome porque é o nome do usuário, eu lembro que tem dois telefones, então, eu vou botar aqui, ó, string tel, é, telefone 1 um, string telefone dois, string e-mail, desse jeito aqui, eu vou pular uma linha aqui, vou apertar enter, se eu não botar ponto e vírgula, tá tudo certo, e vou continuar escrevendo, lembrando que enquanto eu não fechar a linha, eu posso pular quantas vezes é, eu quiser para poder organizar o código, que é o que eu estou fazendo aqui. É, aqui foi o campo de contato, só tem dois telefones, o um nome e um e-mail. Agora vai o endereço. Ok? Eu tenho que botar uma vírgula ali por causa do, do string e-mail. Ou melhor, eu tenho que botar uma vírgula aqui depois do string e-mail. E aqui vai ser string sep string logradouro string Jogador está escrito errado. String número. String bairro. String complemento. String cidade. String UF. Faltou a vírgula aqui depois de cidade. Cip... Opa, String está escrito errado. Ok. Se precisar, pode pausar nesse momento para copiar porque eu sei que está com bastante variável e pode ficar maior dependendo do código. Foi? Já pausou e copiou? Beleza, vamos continuar. Agora eu te aperto de novo Enter aqui para pular uma linha e vou abrir chaves. Desse jeito aqui, ó. Prontinho. Chaves. Faltou uma vírgula aqui, tá? Depois de telefone 2, agora que eu vi, tá? Certifique-se que cada string está separado por uma vírgula. Tem que ficar igualzinho no código. Se precisar pausar de novo pra conferir, pode pausar. Ok. Então eu criei aqui é, o título do meu método. Todos as, todas as variáveis que vão registrar lá no servidor o nosso código vai ficar lá no Firebase. Se você já fez as outras aulas sabe como é que funciona. Ficou um pouco maior do que os outros códigos. Agora nós vamos trabalhar em cima deles. Como há sempre risco de erro, principalmente se cair internet do usuário, eu vou trabalhar sempre com try e catch. Então vou aqui criar um try, chaves, e o try precisa ter sempre um catch ou um finally, ok? A estrutura é desse jeito aqui, ó, do jeitinho que eu estou fazendo, tá? O código vai estar dentro de try e de catch. Beleza, vamos começar por try. Try é a tentativa de fazer o registro. Então eu vou criar uma variável aqui, var, ou melhor, não precisa de variável, porque nós vamos usar try catch aqui. Eu vou criar aqui um wait, porque é, nós criamos um método assíncrono. Então nós vamos criar aqui um algoritmo que ele precisa ser aguardado para poder consultar o servidor e voltar o resultado. Então vamos aqui await, eu vou chamar nosso objeto Firebase que criamos outras aulas que se chama cliente, quando eu digito cliente, você que ele tem a conexão do Firebase, eu estou chamando meu banco de dados fora daqui. Viu como é que é importante a gente fazer tudo pegadinho aula por aula? Eu aperto o ponto, escrevo child, child, desse jeito estava com a maiúscula errada, eu abro parêntese e especifico, opa, vou deixar aberto aqui, eu abro e especifico, entre aspas, o um nome da tabela, do local onde vai estar guardado Os dados de cadastro Eu posso criar esse nome nesse momento Porque para o Firebase não faz diferença Então como é a primeira vez que nós estamos chamando o código Para criar os nossos cadastros Eu vou chamar de cadastros Cadastros, assim Então se não houver uma tabela chamada cadastros lá O é que ele vai fazer Ele vai criar essa tabela Eu vou pular uma linha só para organizar o código Mas poderia continuar na sequência aqui Eu vou apertar ponto para continuar E vou chamar o, a função que registra esses dados você está acompanhando, você sabe que é o Post, assim que é esse aqui, ok? Eu abro um parêntese e agora eu chamo a minha classe com os dados onde estão as informações de usuário, sem aquela coisa toda que é o New Contatos, ok? Que é a classe que nós criamos com contatos. Eu abro e fecho parênteses aqui porque esse parênteses aqui é do contatos. Eu pulo uma linha, eu abro chaves. Essa chave aqui já te adianto que ela vai terminar fechando parênteses, porque esse parênteses aqui é o parênteses dali Com ponto e vírgula E aqui embaixo nós vamos escrever return Calma que a gente já vai voltar ao código True Ok? E em catch aqui vai ser return False Em outras palavras, se der tudo certo ele vai resultar verdadeiro Se der errado vai resultar falso Agora basta especificar o valor correspondente de cada variável Então nome vai ser igual a a nome porque eu usei os nomes bem parecidos tel falta botar a vírgula aqui tel 1", que é o que tá lá na classe vai ser igual a telefone um e assim por diante eu vou adiantar aqui o vídeo para não ficar cansativo e você só copia pausando assim que eu terminar fazer o corte aqui ok Vai dar um erro aqui no meu caso, porque quê? Não adicionei o Database Firebase Carry. Para simplificar, a gente só deixa o mouse em cima. Vai nessa lâmpadazinha que aparece aqui. E clique em Use Firebase Database Carry. Pronto, o erro está resolvido. O nosso código ficou desta forma aqui. Deixa eu deixar ele um pouquinho mais fácil de enxergar. OK? Pode pausar o vídeo para poder copiar o código. Foi? Então vamos lá. Certo, essa é a base do nosso código de registro Eu vou ficando por aqui porque minha bateria está acabando E para o vídeo não ficar longo Na próxima aula nós começamos a fazer a interface Onde a gente vai utilizar esse código E na aula seguinte eu quero mostrar um pouquinho também de JSON com vocês E a gente vai juntando todas as funções Vai ficar um programinha bem bacana Então hoje eu não vou mostrar a execução do teste Porque nós não temos a interface para testar esse código Mas eu tenho certeza que ele vai funcionar Eu vou mostrar para vocês em algumas aulas Então não deixe de se inscrever no canal se não fez isso Curtir e compartilhar esse vídeo se não fez isso nenhuma dessas ações ainda, porque o ajuda o canal bastante. E também ajuda o YouTube a recomendar vocês os próximos vídeos, então vocês não perdem, perdem a sequência dessas aulas, ok? Se quiser ajudar esse canal, clique em Valeu Demais ou doe um pix de qualquer valor. Já deve estar aparecendo recomendações de vídeo pra você aí. Vou ficando por aqui, meu nome é Elias Ibeiro. Um grande abraço!